Aqui no restaurante Alibi em Tibau, numa confraternização chamada de Carneirada. É a terceira carneirada da maçonaria, loja maçônica Amâncio Dantas. Mas Fabiano, você que é o venerável da Amâncio Dantas, acaba sendo o organizador desse encontro. Mas o evento é para toda a maçonaria moçoroense. É verdade. É uma confraternização da maçonaria de Mossoró, numa ação promovida pela Amâncio Dantas, que já é tradicional. Nós fazíamos em Mossoró, e devido ao calendário maçônico e também o veraneio, e que a Tibau é a praia que abraça o moçoroense, nós realizamos aqui desde 2011 com amplo sucesso. Para cá nós recebemos os maçons, as nossas cunhadas, sobrinhos e os convidados da maçonaria do Mossoró. Agora, por que carneirada, né? Porque se faz feijoada, enfim, tem muitos encontros de almoço nesse sentido, mais populares. Aí de repente é uma carneirada. Por que uma carneirada? Carneirada foi uma loja maçônica do Rio que nos despertou. Eles fazem uma carneirada muito tradicional, inclusive com presença de 10 mil pessoas no Rio de Janeiro. E nós recebemos esses irmãos aqui e eles nos deram essa dica. Além disso, há uma certa identidade da questão, não do carneiro, mas porque a cultura popular costuma às vezes chamar o maçom de bode, né? Por conta de outras coisas que quem participa da instituição sabe muito bem. Então era um nome popular, era um nome que seria bem recebido pelas pessoas, foi bem acatado pela maçonaria e está se transformando num evento único no Rio Grande do Norte. Mas aí nesse caso não ficou só no nome, realmente vocês servem carneiro no almoço? Ah, sem dúvida, é toda a base de carneiro. A gastronomia da caprinocultura está presente, o sarapatel, a buchada, o guisado, o picado, o churrasco, de forma que a gente abraça os nossos irmãos e convidados numa festa para dar boas-vindas ao ano que começa. Justamente para a gente encerrar, o que eu ia lhe perguntar, o que se esperar desse ano que acaba de começar e que para a maçonaria se fez meio ao contrário, né? Ao invés de se confraternizar em dezembro, então vamos celebrar o começo do ano. O que é que podemos esperar da maçonaria, de um modo geral, a maçonaria moçoroense para 2014? A cada final de ano, cada uma das lojas faz o seu encerramento individual. E nós abrimos o ano com essa confraternização nesse evento, que é a Carneirada. Nós esperamos que os princípios da maçonaria atinjam todos os corações e mentes da humanidade, que são os princípios que norteiam basicamente a caminhada de quem quer viver em equilíbrio e harmonia, de quem quer viver em paz e harmonia, que é exatamente a liberdade, a igualdade e a fraternidade. Nesses três princípios, nós encontraremos a melhor essência para o ser humano viver melhor e em equilíbrio. Ok, Fabiano, muito obrigado e bom almoço. Ah, muito obrigado, seja bem-vindo à TCM, as portas estão abertas para que vocês possam registrar esse momento ímpar da maçonaria do Rio Grande do Norte. A música da sombra, e aqui na terceira carneirada da maçonaria moçoroense, Erasmo Firmino, que foi venerável da Amâncio, que é a organizadora. Então não sei se você foi venerável nas carneiradas anteriores. É, na primeira carneirada eu ainda era venerável, nós na terceira carneirada. Antes nós tínhamos um empreendimento que era o Luau de Tibau. Depois vimos a viabilidade da carneirada, por ser pelo sábado durante o dia, a ocorrência de pessoas maiores, né? Aí já a terceira carneirada, com grande sucesso,
E é já está se inserindo no calendário do veraneio de Tibau. Já que está todo mundo por aqui mesmo, por que não se encontrar, né? Exatamente, essa foi justamente a tônica do nosso processo. Nós vimos que durante o veraneio existia um vazio nas lojas maçônicas de Mossoró em termos de empreendimento, de confraternização. Aí escolhemos esse momento que realmente foi ideal. E aí 2014, o que é que vem por aí? 2014, logicamente, essa carneirada é para angariar fundos para a conclusão das nossas obras. E 2015 vai vir novamente. E durante o ano, geralmente, nós fazemos outras promoções. No dia das mães, no dia dos pais, no dia do maçom. E no caso da carneirada, como eu comecei com o Fabiano, ela vem crescendo, né? Tá, cada vez tem mais gente participando. Vem crescendo a cada ano. A primeira carneirada foi lá em Gado Bravo. E na segunda nós fizemos no Álibi, que foi um sucesso. Aí repetimos as terceiras no Álibi, que é um local muito adequado, muito aprazível e que todos de Mossoró gostam de vir para cá. Maravilha, Erasmo, muito obrigado e aproveite o carneiro que eu sei que está aí servido de várias formas. Agradeço à TCM pela oportunidade de divulgar a nossa carneirada e estamos à disposição de todos. Na terceira carneirada da maçonaria Anchieta Medeiros, que é venerável da 24, né, a loja 24 de junho, a prova então de que realmente não é só Amâncio, né? Todos os maçons se encontram aqui para esse momento que funciona como uma confraternização, não de final de ano, obviamente, que as maçonarias fazem em dezembro individualmente, então todas se unem, como o Fabiano bem explicou, em janeiro para celebrar. Muito bem, é exatamente isso que você colocou. A carneirada é um evento promovido pela Amâncio Dantas, mas nós somos maçons universais. Quem é maçom em todos os quadrantes do universo terrestre. Então nós estamos aqui participando como irmãos para compor e confraternizar com essa iniciativa da loja Amâncio Dantas. As lojas são apenas um modo de organizar os maçons. Uma vez maçom, é maçom de todas as... Qualquer loja que você passar. Qualquer loja que você passar. O princípio é o mesmo. O princípio é o mesmo. Em qualquer país que você tiver, em qualquer continente que você tiver, maçonaria é única. Agora, Anchieta, você já participou de outras carneiradas aqui, né? Não é a sua primeira nesse caso. Sim, desde que o venerável Fabiano Santos, que teve essa iniciativa e sai divulgando nas lojas, então nós entendemos que é uma forma de ajudar, particularmente a Amâncio Dantas, e também de se confraternizar, e nós estamos presentes desde o primeiro evento. E seu visual de hoje? Porque é praia, assim, lhe percebi muito despojado, né? Diferente do Anchieta que a gente encontra em Mossoró. Não, esse também é um traje maçônico. É um cap que nós usamos de um grau filosófico e que pode ser, não é segredo nenhum, pode ser exposto. E como é um evento na praia, então caiu muito bem para a gente fazer a propaganda e mostrar esse também o lado dessa maçonaria. Maravilha, Anchieta, muito obrigado e tenha uma boa carneirada. Ah, nós é que agradecemos, a TCM dá uma grande ajuda, demonstração, de divulgação, o que é realmente a maçonaria do século XXI. Só me resta pedir sua ajuda, pedir que você não me deixe, meu amor. Perder.
terceira carneirada da Mâncio Dantas, Bibi Dinenka, que é maçom da União Moçoroense, né, Bibi? Exatamente. Mais uma prova de que tem maçom de todas as lojas de Mossoró aqui. Mas aí o curioso é que os outros maçons que eu conversei já participaram de outras carneiradas. Essa é a sua primeira? É a primeira vez que eu participo dessa atividade, né, patrocinada pela maçonaria, pela Mâncio Dantas, né? E é importante, eu acho que é um momento de confraternização entre várias as lojas de Mossoró, entre vários maçons. Acho que é uma coisa importante, né, que é um momento que está todo mundo aqui na Praia de Tibau, se confraternizando. E a maçonaria em particular faz essa ação, essa atividade, eu acho que é importante para unir cada vez mais os irmãos de todas as lojas maçônicas de Mossoró. E já que é a sua primeira carneirada, né, eu vou lhe perguntar o óbvio e o básico, então. O que é que você achou desse movimento, né, desse encontro e principalmente a base de carneiro? Ah, muito bom, muito ótimo. Eu acho que a culinária aqui é muito bem feita, né? Eu acho que a Mâncio Dantas está de parabéns, né? E eu estou satisfeito, estou feliz de estar aqui pela primeira vez. Só tenho a parabenizar a loja, a Mâncio Dantas, por ser patrocinadora desse evento, que realmente é importante e que tem como missão principal, né? Eu acho que juntar, unir, não somente os maçons, mas as famílias. Eu acho que isso é importante e estou muito feliz em estar aqui, presente essa a terceira, mas para mim é a primeira. Maravilha, então sinal que você já aprovou do carneiro e já aprovou também. Aprovadíssimo, muito bom. 2015 você está por aqui de novo, então. Se Deus quiser. Maravilha, Bibi, obrigado e bom almoço. Valeu, obrigado. Oh, meu amado.